Oi gente, vídeo dos produtos terminados no mês de agosto. Vamos começar vendo o que eu terminei esse mês. Terminei com esse sabonete em espuma da Bath & Body Works, da linha Springtime in Paris, que virou já um dos meus favoritos. Bath & Body Works não tem no Brasil, esse aqui eu ganhei de presente. Amo, o melhor presente que qualquer pessoa pode me dar são esses sabonetes. Acabei com ele. Terminei também com esse hidratante multiprotetor diurno da linha Make Be, que estava sendo o meu protetor facial, que é um protetor solar muito bom. E ele estava sendo o meu protetor solar facial nos últimos meses. Mas ele é um hidratante que tem função de protetor solar, então fica uma coisa meio assim, sabe? Estranho. Então, eu gosto de produtos. Protetor que é protetor. Não um hidratante que é protetor, enfim. Então, mas eu usei, gostei, mas não vou recomprar. Porque eu tô dando prioridades agora a protetores que sejam mais adequados para quem tem pele sensível. Já que eu tenho, nessa época de seca, mais tendência a episódios de sensibilidade. Por falar em sensibilidade, terminei com uma água Cerozinc. Eu já usava antes dela ser lançada no Brasil, para quem tá chegando agora e não viu o vídeo dos mais usados. Era uma água da La Roche, que só é vendida na França, ela é enriquecida com zinco. É boa para quem tem pele oleosa e é boa para quem tem pele sensível, porque acalma a pele. Então, terminei com uma, porque eu tive uma crise braba de sensibilidade esse mês e ela ajuda muito nesses momentos. Terminei com esses lencinhos umedecidos da Johnson's Hora de Brincar. Vocês sabem que eu gosto muito, volta e meia mostro ele aqui nos terminados. Não vou voltar a recomprar no momento, porque eu usava muito ele para fazer a fixação e correção da maquiagem. Só que o que que acontece? Como eu descobri o truquezinho de molhar o cotonete com o Fix Plus para fazer essa parte de correção, é isso que eu tenho usado. Então eu acho que as toalhinhas, especialmente essa que eu usava para isso, já não tem mais tanta função, então por enquanto não vou recomprá-la. Terminei com esse sabonete aqui, líquido corporal de romã, extrato de romã e uva, muito bom esse sabonete aqui, muito bom mesmo. Terminei com, para variar, né, dois desodorantes de Giovanna B, meu desodorante preferido. Terminei com esse sabonete esfoliante da linha de Merlot, da Vinotage Vinoterapia. Eu ganhei esse sabonete esfoliante aqui num kit desse de Dia das Mães, de promoção de shopping. Ele é ótimo. Terminei com um sabonete Sensibio da Bioderma. Já tô com outro em uso. Terminei. Aí eu vou mostrar aqui, fazer uma versão honrosa, porque na verdade eu cortei a embalagem original do Time Bomb, que é o primer da The Bomb. E esse primer aqui é maravilhoso, eu amo. Ele alisa a pele e tudo, e aí eu botei ele nessa caixinha aqui, ó, pra aproveitar até o último momento dele, nessa caixinha de lente. Então terminei com esse primer da The Bomb, que tava nessa caixinha. Terminei com esse creme de olhos da linha Clarité, da Dermage. Com essa máscara da Origins, que é uma máscara para peles problemáticas. Como a minha pele passou por um episódio de sensibilidade quando começou, eu fui usando ela. Terminei com os algodões da NYX, com um pacotinho de algodões da NYX. Com esse primer da Murad, do Dr. Murad, que chama Invisiblur Perfecting Shield. Excelente, muito bom, mas não tem Murad aqui, lá fora é muito caro. Então, valeu ter conhecido. Se eu viajar, pode ser que eu compre. Mas não vou encomendar, eu acho que não vale a pena encomendar, porque tem boas coisas aqui similares no mercado. E terminei com esse pré-esmalte da linha da Fórmula X, da Sephora. Que ele é um líquidozinho que você passa antes de fazer a unha, que ele tira resquícios de removedor de cutícula e deixa a unha bem sequinha e bem pronta para receber. Era um kit que vinha ele, um extra brilho, uma base. Então só faltava ele aqui. Terminei com ele.
Esses foram os produtos que eu terminei esse mês. Eu costumo ter aqui no vídeo de terminados uma seção que diria que seriam o objetivo terminados, né? Produtos que estão na fila. Eu, no momento, eu tô sem nenhum produto na fila. Eu acho que eu tenho atingido bem os objetivos de ter um hidratante ou no máximo dois hidratantes corporais em uso, base também reduzir bastante o número de bases em uso, de pós em uso. Então, por enquanto, não tem nada na fila para ser terminado e eu avancei bastante nesse sentido de só usar aquelas coisas sem ficar acumulando tanto quanto eu fazia antes. Então, o objetivo terminados por enquanto tá parado. Costuma também fazer a compra por impulso ou o produto fail do mês. Na verdade, o desse mês não está aqui para mostrar, porque eu devolvi ele para a marca, para a empresa que me causou alergia, que foi uma compra por impulso, na verdade, e ao mesmo tempo o produto fail, que foi a base cushion da linha Tani Dolly Ultra da Lancôme, que eu descobri que eu tenho alergia às bases da Lancôme. Ela me causou um episódio alérgico muito grande, eu fiquei muito empipocada. Não foi uma base barata, não é uma base barata, só não foi pior porque eu comprei ela na versão refil e peguei um desconto de aniversário da Sephora, então ela foi fail. E aí eu liguei pra Lancôme Brasil e eles trocaram, expliquei a situação, eles fizeram uma série de perguntas e eles trocaram pra mim por outro produto. Então, produto fail, compra por impulso desse mês, foi a base que eu comprei e não precisava. E ela me deu alergia, por isso foi fail. Então, esse foi produto que não deu certo e compra por impulso desse mês de agosto. Então, esse foi o vídeo com os produtos que eu terminei no mês de agosto. Se você gostou desse vídeo, clique em like para ajudar a divulgar o vídeo e o canal. Acompanhe também o site, onde a gente tem mais duas resenhas semanais, além do vídeo de todas as semanas. Acompanhe também as minhas redes sociais, onde eu estou mostrando como é que está a evolução aqui do meu novo espaço de gravação / maquiagem. As novidades também que aparecem pela minha vida, coisas que eu vejo, produtos que eu vejo, coisas que chegam. Todos os endereços, sites e redes sociais estão aqui para vocês em cima na capa do YouTube, no box de descrição e no final do vídeo. Um beijo!